Que me eseita un parte ta ku e parte ku gobierno di holandês ku ta responsável pa enseñanza ta paga pe. Dos cosas, ta paga pe estudio e ta paga tambe ku ta bol pa e financiamento de estudio. Pa lo que tra e estudio nan pa bira pilot, ta bom pa mencionar ku praticamente of maioria estudio pa bira pilot ta iniciativa nan particular. Que men e não está caindo diretamente para o governo. Chiquito nunca me pensa como melhor é virar piloto. E minha inspiração para virar piloto sempre foi chiquito. Por de chiquito, isso aí estava até ambição. Me estava até querer virar o que não tinha, uma flight engineer. Sempre tenho direção para virar, seja police ou brandware. Toda hora me miro um avião passa dentro da área, me estava aqui arriba. Toda coisa que está atraindo, me estava no avião. Na casa, me está atraindo avião de palo. Eu miro, me estava até no flight simulator por de... E dat kom ik meteen naar jong. En toen zei ik me dat ik naar me kom in zijn, ik ga naar die ding, avion, theorie, als je naar me kom in zijn. Ik heb het meer avion te baan, constant manier, maar je rende naar airport. Maar op een dag zei ik dat ik naar gaan naar die bierpiloot, maar over de familie, ik heb het in varios handen, ik heb het piloot. Het mondo de aviation is altijd mijn intention. Per motivo, ik heb het travel op, dus ik heb het op, de een lugar naar otro, ik heb het conocer op een lugar. Malanda tem uma família com muito bem, está com ela, estava até basta bem para com a aviação. Meu irmão, que é o mais cerca de mim, também é piloto. Deslantando, mirando eu como piloto, ela introduziu-me de que tem aviação. E também é parte que, o tempo que a mim estava chiquito ainda, estava fanático de flight simulator, por isso eu tenho sua avião na Mundial que cena. Dus vandaar kom je nou een poco poco mijn mes naar me komen zo hier om als interessant in aviatie. En als je het sonje keda, te power, era bira realiteit. Tempo tita un mucha ku for di dos aya más o menos, etaba ta gusta tur lo que ku ti ti a ver ku avión. En porra di pisa e palabra avión, etaba ta ya pise ayón. Pero turcos que move su auto, turcos estaba trabajando de laira. Entonces, así nos habían reparado que estaba teniendo un pasión para aviación. Como mucha, me estaba encantada que avión trabajaba de blanco de script y un avión chiquito que le era de regalo. Después que le era más grande, estaba reunido con su amigo de Belnem, turcos sabra tarde. Para trás do aeroporto. E não estava a mirar o avião subir e baixar, render à tarde. Então, que ele não tem interesse para a aviação alta. Lorenzo foi chiquito, já estava com ambição para ir para o mundo de aviação. Estava a querer, depois da escola, foi chiquito mesmo, que era na casa com a minha mama, sua ela. Antes, eu tinha um palo de Guayacá.
Ato sempre ta subide pali wayaka anto pa ewake aviona lanta of ya biona mbaha de ta kita oma oma tiunta being of tiunta kabalanta. Well, Lorenzo for di chiquito, kumita korda más o menos 2 anya, 3 anya etabating. Anto sempre ta gusta bai aeropuerto pa ewake avion ba, avion lanta ke sainang. E tempo bu pora pasta site di airport. Anto ta interior mes bai para guarda aviona timbiana aviona din tardanza, pero toch moet je perden op het tempo, maar je moet dat je wat kon en avion aan het land. Dat betekent dat het iets sensationeel is en dat we ook kunnen gaan. Ik denk dat je admira avion aan het tempo en het aeropuerto dat je abrie arriba. In het sentie dat je voor je geen ventan aan het wak. Ora mi com mais requer com avião a bike nos bikes, logo já temos tipo chiquito que tá a spot um avião de leu e até lombra na chelo vindo boneiro. Então, por um juramento, quando você tem o queda com ele, tem hora que o avião vá. Logicamente, o avião vá, com sua paixão e amor pelo avião, não se foi para casa ainda. Mas agora, o avião também sobe, anteriormente não se foi para casa. O PBA depende muito da vista, não que vira piloto, não que vira bombeiro, não que vira polícia, mas na grande não que vira toca algo outro. Dus ma pensa ku Lorenzo tambe lo tabata sina, pero ma riparasi ku etabata gusta assunto di avishon masha tanto. Anto na su 3-4 anya mi mestaba taunga ku flight simulator anto ta bim para wak. Na dado momento ela komisa dalmi ku elbow pa pushami pa sobre etabata ke unga ku e programa di flight simulator. Ke mani foi su 4 anya mas o menos etaunga ku flight simulator. E um coisa como mamãe, eu minha experiência também com neco, toda noite nós me será bai dar um ronche bana de airport. Se é para o tem avião riba pista, ou se tem avião da menino, nós tenho para lá que avião passa riba auto bai. Ou se tem avião da lanta. Dus esse foi chiquito Lorenzo estava a ambicionar com o mundo de avião. O tempo que eu comecei a escola, eu tava tendo acabar a visão de como eu quero vir a piloto um dia. Bom, minha vida na SQB, eu quero sentar de VO2PA. O tempo aí, eu gostava e não achava bom. A mim mesmo, eu tinha mafo e mas segui rafo, pero eu não acabei rafo nunca. Eu tava um tique difícil, mas eu tinha diferentes challenges. Algum docente, a mim não estava bom. Nunca me notava ta echt gusta school. Dus het was een beetje difícil, we sapa comprender com todo o sistema tem cada outro. Cubo tingo passa de dia para me cubo chega na parte cubo que é estudia que ta pa ame piloto tende. Pero tu momento o pe importante si de como se nanam bota ba si escola nan pa demo futuro. E bi nes que bi pa amela te tin so un pari challenge ja que aí pero da fon cosa di studiante, no? Per ta certo vac nan. Ik kom in de MBO na niveau massabouw, niveau 1 of 2 segunde. En toen was ik een parte van de administratie. En toen was ik bij niveau 3. Het tempo dat ik heb studeerd, is voor mij bijna mijn vizazina, maar ik heb een mavo. En toen was ik bij mijn havo, maar niet altijd bij mij, maar niet altijd gusta mucho. Dus mijn stap is wel zorgd, en dan ben ik mijn jongen om te bij mijn studie de piloot in het moment ook. En despeis de tempo, dan was ik echt mijn mister die ik heb. En toen ben ik ook zeggen, ik heb het despeis. Mijn school, pakket, tempo kom ik bij school, pa studie precies de natuur en techniek, kwal ta algo hoe aviation ta requeri. Pa bobeer een piloot toch, preferiblemente, bon se tien een minimaal die havo? No. Bom, não é um mistério de havo ou um echt um estúdio. Isso está dependendo de um futuro para qual companhia que trape. Sim, eu estudei com a intenção de ser piloto foi aqui. Para depois, vou também realizar que tanto pensava que sempre que um mestre havo vou ser piloto, mas agora vou baixar fora de paricamento, vou ter licença na mestre de boa. Ah, vou ter licença para boa, dá o baixo numa. Uma companhia assim pode exigir que você tenha menos de um havo, natura e técnica paquete.
ja, bovendien heb je een bon trabajo in een compañía grande, voor alle voor. Mi arranca af mi school, sí. Mi nunca me pasa como mi papel, ¿no? Ora que mi acaba mi avo erinan, mi asigue erinan mes ora pa estudio de piloto. Pa comenzar po escoe pa baisea Europa of America. Em algo po escoe Europa of America tin milion skol ku po bai dame, dus bam pa bu bai skoe kwa din antes un kubu ke bai hasi bo estudio na je. Ora ku po escoe sa aki ta bine parti financiero. De parte financiero ta mita risca bise de parte y toch un tiki mas difícil para el simple hecho que una bonaire nos notaña financiering un estudio financiering para el oficio de piloto. Después como saco mi licencia me dequere 2 años después como comencé a trabajar, me decidí toch por buyback school para acabar mi avo mirando que toch por dar en futuro me ta baiti mestrije. Esto es muy importante para ayudar a yo lograr su meta. En el sentido que yo, naturalmente, tengo su sueño, tengo su ambición, tengo su deseo. Si es mayor, mira que yo te interesa para algo, pues tiene el deber de guiar, apoyar y encorajar para seguir, hacer su best para lograr su meta, que hope bien para su futura carrera. La visión basa en algo positivo, algo bueno, para atrás de yo estimular, animar. Me agradezco, señor, que ella doné dirección ahí, por de temprano, con nos como mayor también estaba tasa, por de temprano, qué dirección nos está tengo que para con él. Nos como mayor, sin embargo, en varias ocasiones, pretende de la que yo veis en algo con nos que, con la nota de yo. Entonces, si vos no mira importancia para ayuda a yo ahí, lógicamente, vou te quebrar depois desse tempo e não te logro seu sonho. E também terá um outro trabalho, quizás, mas não que mesmo se maque amor que se ele logra esse um que está para te desejar. Tá, abo tenho de querer dengue muito, abo tenho de sostener, yeah, para assim e para seguir para adelante. Na sua 12 anos, me será terá e-mail address, então ele é Lorenzo Pilot, at Hotmail at Yahoo. Então, aí não é que eu penso, mas quanto de quanto temos o meu piloto? Muito dá. Então, em verdade, está aí a vida. Piloto, se comenta, você é um e-mail ainda. Amiga de Pontre, na duas ocasiões, temos de botar seguro para o piloto que vira, ou porque faz algo outro, então faz o piloto como um hobby. No momento que ela contesta a mim, não, piloto que vira, promete, dois, três, cinco, dez dias, me atumi na sério. Então, eu amo como mama e juntamente com o Harold, como me casar, nós vamos começar a pensar como nós vamos sistematizar sua paixão e o seu trabalho. Nós vamos escolher, nós vamos fazer um curso de estudo financeiro. Sali back ku no nota na nota duna studi finansiere papilo. De poste het vervelend beso akibana na montanya beurs en tien studi finansiering en instansie te gedabo ba goma ne. Mi abuska me informa ku studi finansiering. E na notar se fiança. Correto, bonero da subsidia, bonaia lenin pe, e bonita den mi caso, ta ku mi pobisa mi ta bendiciona ku dos mama, dos tata, ku pora guiami, pora ayudami financieramente pa pora logra e estudio. No, entava ta difícil, se la haya cooperación di hopi dos di nos di mes e di su tanta e tio, dos ela logre basta dia. Pero mi sa ku hopi ende nan ku mayor nan portata buta nan cas of auto nan como garantia na banco, anteri asini nan pora llega na e parte financieramente nan pastin e mucha nan bae. Después de acabar la escuela, no estaba tan fácil para
para a oportunidade para ser estudo de piloto, para sobre aqui na Ana Bonaero, notava que tinha a oportunidade de estudo financeiro. E a banco, me mesmo por a sua fiança, de temporada já, aí na época, me maior não por a sua fiança de montante aí. Agora que me estava tendo de minha mama não, me maior não com não vou pagar a escola de aviação, eu estava quebrado, então eu não estava com nenhum worry para sim na escola. Mas compreendi que eu estou dando estudo financeiro em pé, pois eu sei trabalhar mais a base de esforço de uma maior na minha carreira, ou se tu ainda que pode ajudar a chegar a exemplo para pagar para estudo. Como que não tem estudo barato tampouco. Fui chiquinho e maior na saga, me dá que vira piloto. Andei e eu não estava preparando, foi tempo me dá muito. Assim, na mesma época, eu entrei e assim, bem logra para o piloto que me disse, eu disse, já, a vida do piloto não tem nada outro. Então, aí, na minha mesa, eu comecei a tratar aqui, com a ajuda de minha maior na minha mesa, antes de eu começar a vai minha arca bem back. Mas, na dada, minha dor que está grande também, é mesmo que eu tratar também, para esse é o sucesso, rato. Para a primeira parte, é private pilot, é tempo e etapa que custa mais ou menos $10,000. Então, assim, eu me atraso, tique-tique. Eu tenho apoio de minha mãe, mas meu tato também ajuda-me aqui e aí, mas menos. Mas isso aí me motivou para buscar uma solução, me atraso duro. Assim, eu tenho dois meses a financiar completo, mas eu me mirei como um parte de mim como maior para dar minha uso de educação no momento que eu vai começar com o seu trabalho. Mita quere antes na considerar a profissão de piloto como algo um lujo. Pero mita quere ave e nota um lujo mas. Nos isla na a desenvolver na tanto seguro boneiro, a nossa depende hopi de turismo, hopi de avião. Anto tá bom para nós ter nos meses de andicas para vai e hasi a profissão aí. Pero para lograr esse aí eta custoso. Anto para kiko no ku na porhaia sequer, quizás, um parte de financiamento, não? Quizás mitar, ou três quartos, ou um quarto, algo que se, algo sequer. Está importante para o banco não financiar, é muito, não? Então, não acaba tendo um diploma que não pode pagar back. É vario. É o sistema americano, maneira a maioria de nós está assim. Esse é vario entre $40,000 para $60,000, se não está equivocado. Se você vai assim na Europa, você pode usar papia, tem preço de 120 mil euros tranquilo. Mas depende de como você está focado, ou você está intensivo no estúdio, ou você está relaxado, ou você está tomando tempo. Mas se você está dedicado, ok, vamos para nós, nós estamos aqui, claro. Então, esse aqui é um pouco menos de mês, no momento. É. E quanto você gasta? É o motivo de como nós, pilotos, não estamos learning, tá algo que você ainda, honestamente, não está guardando um contexto. Agora você tem um estúdio, tá duas maneiras de para pôr a cabeça graduar. Tem um sistema que você vai um estúdio, o que se chama BBL. Aqui não é aluno, você vai 4 dias, você vai trabalhar. Um dia está bem escola, então você tem esse sistema que nós conhecemos como BOL. BOL está você vai 5 dias escola, mas durante anos, por exemplo, certas semanas, você corre estágio. Para estudo não está de BBL, que é que você traz 4 vezes por semana, então vai um dia escola, nenhum gente não está bem remarque para financiamento de estudo. Solamente se você vai um BOL, se vai vir na remarque para financiamento de estúdio. Isso significa que tem outro aspecto. Ora, está um upgrading BOL, um estúdio BOL. Ora, você estuda aqui na Bonaire um mês, você não tem full e suma no financiamento de estúdio. Isso é ancorado em lei. No momento que você tem ideia para adaptar isso aí, para você pôr na cabeça full financiamento de estúdio aqui, na Bonaire um mês, como hasta sale eficaz, vai viver um mês e sigue estúdio, só botem sempre para pagar estúdio e botem sempre para pagar apartamento e assim, outro requisito não. Que me aceita um parte que está
de parte van het gobierno, de Hollandes, die de responsable van de enseñanza, te paga pe. Dos cosas, te paga pe estudio, y te paga también que te volpa el financiamiento de estudio. Para lo que trae estudio para ver a pilotos, está bom para mencionar que praticamente a maioria dos estudos para piloto está iniciativa não particular, que man, e não está caindo diretamente para o governo. E estudo de piloto está narra grande parte na cada pessoa personalmente, mas esta varia e por dura entre 7 lunas até 1 ano e meio, 2 anos, 3 anos. Então, esta varia para cada pessoa. É licença americana, de 6 lunas, mas completa private pilot, instrument rating, multi-engine, commercial pilot license, de 6 lunas. Me dura 1 ano na América. Para me acabar minha licença, não? Me abri no ano 2015, em janeiro. Então, me comecei com meu private pilot, depois instrument e commercial pilot, a durar me total 7 lunas e meio. Uau, aqui não. Bota isso um pombo de lã, que acaba em 7 lunas, significa acaba que está cumpre com outra regra que tem de MBO, a regra de underway state. Você cumpre com certa quantidade de horas de lesão teórico ou prático para buscar financiamento de estudo para um tipo de apply de ensino. Por exemplo, lá que é normal, por exemplo, está 1400 horas. Um mês tem, por exemplo, para anha para um estúdio, ante estúdio que é aluno que é bairro de estudante que a é participar na G, está apenas 800 horas de underway state e acaba e não está cumpre que regra não que tem com o Ministério de Holanda da SGICMENI. Tudo isso aí na Butore com difícil está para engelar certo tipo de estúdio na cena aqui. Se o governo ou a instância na México está de uma bursa, por sobre tá uma profissão importante, nós rondamos para a mão, que é a primeira coisa, porque quando na isla, você subir avião vai. Então, você chega na fiança para o passeio. Imaginava que, por exemplo, na cabeça, tudo é seis islas que se unem força. Por exemplo, Bonaire, Curaçao, Saba, Esteja, Aruba, etc., St. Martin, unem força, diz ok. Riba é seis isso na que nossa uniforme estourando que está interessado de um piloto para vida para bula para a companhia não toda a companhia riba isso não ora se nós estamos piando de um outro coisa nossa que é um mercado mais grande muito mais gente que está interessado anterior sim é estúdio é também um estúdio para vida é tá factível se vamos mirar de um momento de calamidade por exemplo o orcão de ano de 2 anos passado nesse Martin 3 anos passado por aqui perdão que o piloto ajuda a Hopi para ter esse avião em Bonaire mesmo, entre outros, para escapar a companhia do avião, que é a companhia do asset, naturalmente, que não vai perder, porque senão é não outro traço. Mas também, essa militar, por exemplo, que ajuda a transportar mais a Hopi gente, seja para sacar fora de Bonaire, ou, perdão, para sacar fora de Samarta, ou para trazer na Samarta. Então, não tem para ajudar o de Bula bem Binson, mas não tem para ajudar a hora de calamidade também. É mais, vou pensar que o doutor ou um polícia, político ou natur, ainda é importante de nossa comunidade, com um motivo de maleza grave, quem é que está sacando fora de Bonaire e Bafo? O piloto trove. Qualquer engenheiro que lanta com ideia, bisa, bita, bai, quinsa, por exemplo, treinando na Bonaire para não bula certo tipo de avião, então, iniciativa particular, nota bem, NIPA é full parte de financiamento de estúdio of parte de financiamento de estudo, que me aceita completamente excluir, não está assistir. Agora, para avisar que na Bonaire, quanto companhia de aviação de Bonaire tem? Segundo o meu conceito, agora que nós temos uma companhia, e a companhia mister de lá cabeça 30 pilotos. Portanto, mister de um, portanto, máximo 3 para 4 pilotos. E a quantidade é tabuta como o mercado da cena chiquito, como não vai ir a uma classe para você poder treinar, para preparar de 5, 20 anos para virar piloto. Isso agora é bom. Agora vou invertir em um estúdio, e sei, mas assim aqui sim, quando o estúdio não vai custar, por exemplo, 20 mil, 30 mil dólares para um estudante.
Só que bom, um estúdio assim aqui não está barato. Essa aí está varia para cada estudante. Portanto, a mim não está mesmo coisa com um outro estudante que está bem fora de South America, por exemplo. Essa aí também é a base de com bom bocinha ou com largo boqueda na escola. Então, bota que é mais sopa, então mais sangue da beira. Então, tem a preço também para incluir vir de casa, apartamento. Então, comida também, depende de como você come para a luna. Mas, um average normal, mas me avisava, está $50,000-$60,000. Então, essa aí está tudo de três licenças, não? Principal que você tem para mim. Você tem private pilot, instrument rating, e commercial pilot license. Essa aí é três principais. Para chegar à América, o mais importante para mim é planejar bom para mim como vai. Então, vai decisivo. Se você vai à América, então você está decisivo de o que você vai fazer, então você tem um plano, você sente bem legal. A América te mostra barata, mas sim, mesmo barata que te mostra, mesmo dia você vai gastar mais, você vai querer mais, você te mostra barata. Você tem um plano, você está decisivo, é o que são investidores, que são o que. Então, não vai largar, mas vai passar o ato por custo barato.